Do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Jesus disse-lhes: lançai a rede à direita da barca e achareis. Lançaram, pois, a rede e não conseguiram puxá-la para fora por causa da quantidade de peixes. Então o discípulo, a quem Jesus amava, disse a Pedro: é o Senhor. Minha gente, Pedro e o discípulo amado reconhecem a presença de Jesus pelo milagre que Jesus fez na vida deles, pela grande quantidade de peixe que tinham pescado. Jesus também se manifesta em nossa vida com muita graça, com muitas coisas boas. Saibamos reconhecer a presença de Jesus na grande quantidade de bênçãos que recebemos a cada dia, pois o Senhor está entre nós.